Olha só quem voltou. Sim, sou eu, o Christian 123. Vocês devem estar confusos, porque eu estou aqui 99 minutos na floresta para a gente jogar essa atualização que está aqui na frente. Falta 1 minuto. Então, a gente vai esperar daqui alguns minutos. Então, eu vou acelerar esse processo para vocês. Então, eu acelerei esse processo, agora só falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora! Uhul! Se você está gostando desse vídeo, por favor, deixa o like e se inscreve no canal pra gente conseguir a primeira placa do YouTube, né? Ah, e se você quiser mais vídeo 99 noites, é só comentar aqui embaixo. E não se esquece que eu vou dar o coraçãozinho. E agora bora lá pra partida, meu irmão. E olha, essa atualização vai trazer um novo bicho. Tem o cervo, tem a coruja, tem aquele bode e vai ter um morcego. Deixa eu pegar o chapéu. Deixa eu pegar os itens pra gente já começar. Eu vou botar onde? Eu vou botar isso aqui. Isso daqui eu vou botar aqui. Isso daqui eu vou botar aqui. Deixa eu pegar mais coisas. Duas mesinhas eu vou colocar aqui do lado. Mesinha de bolo. Eu admiro. E o dono do 99 noites já tá falando com a gente. Pronto. Deixa eu pegar essas poções aqui. Isso aqui é o quê? Ah, tá no ar. 2 bolonas. Agora o primeiro objetivo da gente é pegar madeira. Vamos lá. Pô, o admin devia, né, mandar aquela madeira gigante. Não sei se você estava aqui na outra atualização, mas ele devia mandar madeira gigante. Aquela madeira e aquele prego também gigante. Ah, faltou uma coisa aqui. Essa outra coisa eu vou botar aqui. Pronto. Finalmente arrumando essa fogueirinha. Agora é só acender ela, né? Que é o principal do jogo. Meu Deus, parece que eu não joguei isso aqui uns 100 anos. Não tem 100 anos. Esse daí é outra de mim. Obrigado. Valeu. Vai ajudar um pouquinho. Agora vamos chorar. Tem um carvãozinho aqui. Ah, não, é 2. Nossa, é 2. Não, ainda é galão de petróleo. Ajudou, hein? Level 5. Sem fazer nada. E um saco de leite pra pegar. Olha que maravilha. Olha que maravilha. É jogar com o admin. Com o admin você consegue 100 parafusos no primeiro dia. Isso aqui é insano. Cara, eu mesmo não quero jogar 99 noites. Eu quero aproveitar a atualização. Eu vou ficar aqui na fogueira o dia inteiro esperando a atualização. Mas se vocês quiserem, ou a partir de 99 noites sem admin, vai sair no canal daqui a uns dias. Olha o martelinho. O martelinho. Outro admin. Vamos comer bolo. Porque bolo é muito bom. Cara, eu acho que eu vou pegar madeira. Vou pegar madeira, porque os admins não botaram o machado de admin. Podia ser bem bom. Ainda bem que estamos com um saco gigante, né? Para de rir, por favor. Obrigado. Peguei o número dele. Opa! Haha, ajudou. Tome. Agora
Meu Deus. Agora dá pra fazer tudo. Vê? Deu pra fazer tudo. Tudo. Vou dar um pé. Agora é só a gente fazer tudo. Mapa. Cama velha. Bússola. Cama. Outra cama. Assim. E uma cama. Cara, deu pra fazer tudo. E ainda sobrou. Coisa. Deixa eu fazer um para-raio. Eu sei que não tá. Opa, pé de coisa. Não, eu já peguei no primeiro. É isso aí. Aqui é Brasil. Vamos ver. Um machado bom. Como a fogueira já tá upando, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Porque a gente tem muita coisa. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Eu vou fazer comida infinita. É isso, eu vou fazer comida infinita. Usar essa madeira? Sim. Mas vai valer a pena, cara. Confia. Não tá valendo tão a pena assim. Pelo menos nós temos comida infinita. É isso que importa. Importa aqui no 9 noites. Cara, eu já tô vendo ali, ó. Já tem um mapa. Quer dizer, uma mina. Mapa. Quero pegar carvão e mais carvão. Que isso? Caça do vampiro, moleque. Nossa, ciborgue com vampiro é apelão. É muito apelão. Cara, vamos ver quantos tapas de vídeo. Toma. 2. Vem cá, Lu. Vem cá. Ninguém aguenta isso aí. Semana. Ana. Na festa do fim de semana. Vamos aqui para nossa fogueira. Vamos botar itens. Só peguei carvão, esqueci. E fogueira nível 6 no 3 dias. Com 3 dias eu já consegui fazer isso tudo. Isso aí devia ser script. Não é possível fazer isso aí no jogo. Sério de mim. Só ficou de mim. Mais nada. Então vamos lá matar mais alguns lebas. Porque nós somos assassinos. E tentar pegar a pele de lobo. Toma. Vamos salvar a primeira criança. A primeira criança. Tá todo mundo. O que tá acontecendo? O que aconteceu? Um terremoto? Cara, por enquanto... baú vermelho! Isso aí, baú vermelho, moleque! Baú vermelho! Escudo, velho! Vamos abrir o outro. Porque vem alguma coisa boa. Motosserra! Isso aqui é bom. Isso daqui é bom. Mas sabe o que é mais bom? É o machado. Machado de mim. Tô com fome? Come bolo. Bolo é bom. Na vida real também é bom. Vocês ouviram esse barulho? Porque eu também ouvi. Vamos salvar a primeira criança logo, né? Que eu tô perdendo muito tempo. Vem cá. Eu sei que você tá aí. Toma. Aí foi. Vamos lá, criança, pare de chorar. Olha um baú de ferro, mano. Baú bom, quer dizer. Essa criança não dá baú bom. Bora ver o que vem. Veio uma vara de pescar. Era melhor ter vindo nada. Pode chorar, criança. Eu também choro demais. Cara, eu acho que eu só vou pegar madeira.
aqui dentro? Eu não sei. Sai, louco. Olha, ele saiu. Como dizer, é fácil, né? E o Adriano me deu um martelo aqui, mas eu não vou usar porque eu já tenho martelinho. E olha, eu posso tocar a mesa. Posso tocar esse aqui também? Não, mano, muito legal, muito legal. Mas eu não posso botar, eu só posso botar na minha base. Eu vou botar na minha base. Pera aí, dá pra mudar isso aqui também? Achei que dava pra mudar. Vamos ver onde que eu vou colocar isso daqui. Isso aqui. Eu vou colocar isso aqui e isso daqui eu vou colocar aqui. Decoração boa. Olha! A nossa aqui é muito bom. Uhul! Bora botar aqui. Primeira 500 resgatada. Agora eu vou resgatar as outras. Nós temos um volume muito rápido. Bora de novo. Não importa quantos metros a gente tá. Eu sempre vou alcançar você, criança. Não tente escapar de mim. Eu sei que não dá. Não tente escapar de mim. Ih, o vampiro. Oi, gente. Como é que tá? Então, como é que estão? Deixa eu tacar uma poção aí pra vocês ficarem de boa. Toma. Aí, ó. Vem cá. Vem. Vem, me segue. Vocês não conseguem, né? Você não consegue. Sou um dor de boot. Uhul. Eu tô com fome. A comida aqui. Na minha frente. Uai, tem bife aqui também. Cadê? Tem bife cozido. Bora, criança. Não perde tempo. Ih, minha velocidade acabou. Bora. Isso aqui é um baú de rubi? Ah, tá. Ó, tinha visto ali uma estante. Eu achei que era um baú de rubi. Ih, caramba, lanterna forte? Peraí, cadê? Cadê a lanterna? Tá aqui. Nossa senhora. Será que dá pra queimar os bichos? Não é que dá. Não é que dá. Sai. Mano, eu quase fiquei cego. Eu quase fiquei cego com essa fogueira. Eu pego... Os bichos pegam fogo, mano. Essa louca aí não compensa. Tá tudo bem, lobo? Vem cá, vem cá. Vamos voltar pra minha base. Quase ficando cego. Será que dá pra... Não, mano, agora eu quero ver o morcego vir. Olha isso daqui. Cadê? Cadê o cervo? Eu vou botar isso aqui no cervo. Cadê? Tá, o cervo não aparece no sétimo dia, ele aparece no primeiro dia. Ali, ó, nos cantos. Eita! Agora eu sinto que eu nunca vou sentir fome. Por quê? Você me pergunta. Aí eu te respondo. Por isso daqui. Cara, será que dá pra matar a fortaleza? Mas eu não encontrei a fortaleza. Também eu não explorei o mapa. Vai, criança. Pode se sentir livre. Agora deixa eu libertar a terceira. Oi. Tô olhando pra trás porque vai que o admin solta alguma coisa de bom. Aí eu sou muito raro. Baú de rubi. E o ADM não falou isso aqui. Motosserra já tem. Olha como é que é bom jogar com o admin. Olha como é que é bom. Não é bom? É muito bom. Eu vou bagaçar isso tudo. Oi, ursos. Calma aí. Pra você ficar de boa. Pra você ficar de boa. De boa. Eu falei de boa. Vem cá. Me segue? Me segue? Vocês me seguem? Ih, caramba, calma aí.
Eu tava brincando. O Demo já mandou 2 coisas aqui. Obrigado de mim. Você é muito bom. O bicho não morre. Toma outra. Ih, acabou a minha poção. Agora não tem nada. Ai, ai. Não, eu vou morrer. Não, eu vou morrer. Eu vou morrer. Eu vou muito morrer. Pera aí, eu tava brincando. O bicho não morre. Vixe. Ah, mano, eu acabei morrendo, cara. Que sacanagem. Não, eu revivi. Eu não sei como. Será que foi de mim? Olha, uma abóbora. Vou comendo. Vai aqui. Mano, eu vou lá na criança de novo. Oh, coisa boa. Agora eu vou poder fazer quarto negócio para quarta cama. E eu não tenho madeira, não tenho parafuso. Como fazer isso? É só pegar aquelas coisas lá que o Admin me deu. Eu acabei perdendo para um urso. Sim, sou um idiota. A não ser que é culpa que a gente vai lá. A gente vai lá. E a gente vai lá. Tamo indo lá. Passando pelo baú de rubi. Ali, ó. Aqueles 2 ursos safados me mataram. Safado pilantra. Cadê? Cadê? Os ursos não recuperam a vida, né? Não recuperam, não. Ou sim. Você vai morrer na base da paulada. Você tava com quanto de vida? Eu acho que era pouquinho, né? Era pouquinho mesmo. E ele dropou a pele. Sorte. Sorte do caramba. Ô, criança! Para de chorar, por favor. Já tá doendo meus ouvidos. E 2 parafusos. Agora vamos lá. Como é que a minha velocidade não acabou até agora? Eu não sei. Ih, acabou agora. Logo no modo alfa, jogo. Qual é? Ei. Toma. Por que eu tô andando tão devagar? Vamos pegar mais madeira, né? Vai que não é o suficiente. Sem madeira não vai ser o suficiente. Vai aqui. Cara, até agora os caras não mostraram não sei. Tô achando que eles não vão mostrar não, hein? Mas vamos ver nos próximos dias. Quando eu falei próximos dias, é muito. Vamos lá, madeira, parafuso, um monte de coisa, criança, pele de urso. Agora vai dar pra fazer a cama e a coisa de combustível. A coisa de combustível não vai dar, porque tá faltando gema. E vamos fazer outra cama. Nós já temos as 4 camas nos 13 dias. Sou muito rápido. Como? Não sei. Cadê aquele C? Vai na paz e... Toma. Cadê? Cadê o outro? Toma. Toma, isso aqui tá muito dano, moleque. E agora vai dar pra fazer? Agora vai dar pra fazer. Nossa, olha o tanto de gema. Tem diamante, eu não sei. Aqui vai dar um ponto, cara. Ô, Demi, eu acho que você devia parar de mandar gema, por favor. Obrigado. Isso aqui já é muito. Cadê a gema da floresta? As outras, ah, tá aqui. Agora só falta uma. E eu esqueci de botar o botão de correr. Que isso? Comerciante? Cadê? Vamos ver o que ele vende. Você vende isso aqui. Ah, por isso que o Admin botou pra gema. Acho que eu consegui trocar. Mas eu vou fazer o quê, ó? Ih, cara, não dá pra matar isso aqui não. Só numa lanterna? E agora, o que eu faço? Eu não sei, tem gente na minha base. Tem um cavalo na minha base. Por favor, me socorre. Eu não vou comprar nada de vocês. Vocês são caloteiros. Pele de lobo? Onde que eu tenho pele de lobo? Opa, madeira grátis. Que isso?
duro rápido. O que eu faço agora? Eu tenho que fazer isso aqui para eu passar os dias mais rápido. Eu tenho muita comida. Surpresa? Não. Eu tô com fome. Eu falei que eu tenho muita comida e eu tô com fome. Como isso aconteceu? Tão rápido, né? Cara, agora eu não sei o que fazer. Eu vou resgatar a última criança e eu acho que é isso. Eu não sei. Agora, se eu morrer pra aqueles ursos, eu vou ficar mais muito tempo. E como você tá com fome, eu quero ver ele tentar me bater com essa lanterna. O cara vai ficar cego em menos de 2 segundos. Cadê as coisas? Cadê? Tá aqui, ó. A última criança. E a criança mais forte desse mundo. Mas o pior é que eu não pego arma. Eu não peguei nenhuma arma. Só essa lanterna aqui e um canhão de laser. Então vai demorar um pouquinho. 2 bilhões de anos depois. Vida é você tem que pegar. Isso vai demorar pra caramba. E o dia já tá acabando. E minha velocidade já foi pro Vasco. Minha velocidade já foi pro Vasco. Só pra garantir. E meu pé demora pra carregar. Por quê? Essa lanterna tá me deixando cego. E olha de mim, não para de falar. Três horas e meia depois. 1h30 depois. O resto da minha vida. Depois já do papel de urso. Cara, esses ursos não morrem, cara. Pelo amor de Deus, morre aí, rapaziada. Vamos. Ajuda aí, nós. Você vai vir igual maluco, né? Você vai vir igual maluco pra me matar. Você não tava todo destruído? Você tava todo destruído. Vamos ler a última criança, balde rubi? Não, mas combustível. É bom. Agora sempre nas canelas. Até minha base. Que vai demorar um pouquinho. Nenhum servo tentando me matar. Ainda bem. E galão de petróleo aqui no meio do nada. Porque, quer de mim? Eles falaram, e eu não vi. Olha, o machado de mim. Eu não... Será que eu sou ruim? Eu só faço o que é bom pra mim. Será que eu sou ruim? Eu só faço o que é bom pra mim. Será mesmo que eu sou ruim? Será que eu sou ruim? Eu só faço o que é bom pra mim. Mas será que eu sou ruim? Voltando para a nossa base. Totalmente. Só galão de petróleo, moleque. Como se eu souber até no máximo, eu vou deixar esse galão de petróleo aqui mesmo. Última criança resgatada. Todas as camas. Eu falei que a gente já zerou por aqui. Mas a gente não zerou 99 noites. E cadê o morcego que não aparece? Isso. E eu não sei mais o que fazer. Porque eu não tenho gema pra fazer nada. Eu preciso de uma gema de floresta. Só preciso de um baú de rubi. Para a gente fazer esse maldito. Olha, baú alienígena, moleque. Bora ver. Se vem uma arma laser, eu tomo... Não, é 2. É 2.
E veio um canhão laser. Nossa, que maravilha. Eu não posso botar. Por quê? Porque eu já tenho. Porque eu já venho com essa peça. Oh, pode comer no meio do nada. Vamos fazer muita sopa. Aí sopa. Eu não sei porque eu tô fazendo sopa. É só pra fazer alguma coisa, porque nessa gameplay eu quase não fiz nada. Mas é nada mesmo. Ah, deixa eu fazer com as coisas, a plantação, eu esqueci disso. Pronto, gostei. Não sei porque que eu tô fazendo isso. Isso vai ajudar em alguma coisa? Não. Olha como é que eu vou fazer isso. Foi. Agora deixa eu arrumar meu inventário porque eu balancei. Pronto. Arrumadinho. E tá chovendo. Que maravilha. E tá nevando. Não, é chuva de diamante, finalmente. Porque eu gastei todo meu diamante com essa caça. E custou caro. Então eu queria muito diamante. Por exemplo. Favor, fazer um favor. Oh, galão de combustível! Onde que estão os outros? Aí, estamos reunidos. Aí, diamante! Meu Deus, é muito! Meu Deus! Cadê? Tem mais. Preciso uns 40 diamantes. Isso é bom? Muito! Manda mais dessa chuva de diamante aí, por favor. Fazendo um favor. Fazendo um favor. Mais diamante. Mais diamante. É isso que eu quero, é isso que eu gosto. Mais diamante. Pra comprar mais caça. Deve ser muito bem. E agora? O que eu faço? Eu não sei. Eu já fiz tudo que é possível. Não, brincadeira, só falta essas coisas. Que é a quinta. É a quinta coisa. Só preciso de uma gema da floresta. E aí depois evapora. Já fiz plantações. Pera aí, deixa eu abastecer a fogueira porque ela tá acabando. Vou pegar um. Põe. Pronto. Acabou. Ah, eu vou arrumar a casa das crianças. Porque as casas tá tudo bagunçado. Eu não quero bagunça aqui não, hein. Esse baú dá pra pegar? Não. Não dá pra pegar nenhum baú. Bora ver. A primeira criança é... Ah, é a quarta criança. Então a quarta criança fica aqui. Aqui. E aqui. E eu bebi a sopa. Aqui. Todo mundo tá reunido. Todo mundo. E o Cefo tá com fome. Novidade? Não. Ele sempre fica com fome. Floresta assassina. Esse baú voando, parece um Minecraft. Caiu alguma coisa. E olha, agora é só o cervo. Não tem coruja, não tem bode. Por que será? A gente não sabe, né? Ninguém vai saber. E vi. Lá vem que te ensina. O bode.
Foi isso? Que bosta! Não, mano, foi só isso. Não acredito que foi só isso. Não é possível. Eu achei que ia mostrar o morcego, cara. Não quer saber do novo bicho, do 99 noites, e os caras só mostram isso. Que dono da 99 noites? Tá de sacanagem? Desgama. Que isso? Que isso aqui tá pegando fogo? Tá disso aqui? Não é nada. O que pegou fogo? Não sei. Dá pra tacar fogo na criança? Não dá pra tacar fogo na criança. Bom, cara, eu acho que eu vou pegar madeira. Como qualquer pessoa. Cadê? Pode! Será que eu sou ruim? Toma! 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 Cadê mais? Quero mais! Eu quero mais! Duas. Eu quero mais! Eu quero mais! Pode vir! Pode chegar mais! Pode vir todos! Que isso? Eu também! Pode chegar! Vem! Vem! Toma! Toma! Aí, pronto! Zerei! Agora vamos voltar pro meu trabalho. Ih, cara, acabou a velocidade. Agora não acabou não. Vem. Toma. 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 Isso tudo foi só diversão. Mas isso não fosse. Mas se eu tivesse sério isso aqui. E depois de quebrar a floresta, eu me disse que eu tenho muitas madeiras. Não é novidade. Depois de que 1, 2, 3 pegar muitas madeiras, ele conseguiu zerar. Ai, como é bom ter madeira infinita e coisas infinitas. Ah, esqueci de colocar a gema. Cadê a gema? A gema tava aqui. Lá do descendo. Chegamos no 40 dias. É um recorde? Não. Mas já é alguma coisa, né? E depois de destruirmos a floresta... Parei de não destruir essa árvore. Agora destruímos a floresta. Eu não sei que eu já fiz tudo. Será que dá pra voar? Dá pra subir em cima disso aqui? Isso aqui. Não, mano, dá pra fazer aquele bug ali. Subir o item. Será que dá pra fazer petista? Não, porque ele pegou fogo. Eu achei que eu podia voar. Vamos botar essas 3 abóboras na sopa. Essa vai ser a sopa que vai alimentar mais a minha fome. E eu não sei que esse é o vídeo mais longo do canal. Esse vídeo tá com 40 minutos. Se durar mais de 1 hora, a culpa não é minha. É tudo 99 noites. Você não acaba. E olha o horário ali. Bom, cara, eu queria saber no novo morcego. Será que não vai aparecer não? Será que se eu sair ele vai me atacar? Cadê aquela caverna? Eu tenho muitas perguntas não respondidas. Mas muitas perguntas. Isso aqui ajuda muito a ficar cego. E aí, logo? Será que vai? Passeando pelo mundo. Eita, um lobo. Agora não é mais. Olha, uma questão dos cultistas.
Mas eu tô com fome. Vem cá. Morre aí, velho. Aí é carne fresca. Carne já cozinhada. E aí, gente? Tão felizes? Deixa eu pegar meu machado forte e fazer história. Toma. Ouça, vem cá. Vem cá, vocês também. Vem cá. Vem cá, vocês também. E pronto, matei todo mundo. E agora? O que eu faço? E agora eu acho que é isso, né? Sai! Vamos invadir essa igreja. Porque nós somos... Vamos lá. Eu preciso de um balde de rubi. Não quero matar nenhum de vocês. Brincadeira. Mas saco gigante é sacanagem. Eu queria outra coisa. Mas bandagem eu quero. Quem disse que eu não quero? Um bolinho também. Eu bati no urso e ele não veio até mim. Ainda bem, né? Mas eu tenho um machado forte. Não tenho medo de um urso. Eu não tenho medo mesmo. Porque o urso nem me bateu. Ele já morreu. Essa é a gameplay mais rápida de 99 noites. Cara, eu acho que eu vou sair. Eu acho que a mim não vai botar mais nada. Então eu acho que é isso. É o fim. Então peraí, deixa eu estar minha fogueira. Vamos acelerar esse processo, né? E bom, eu já cheguei aqui. Eu não sei. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Muito obrigado por todos que deixaram o like. Não sei se você deixou o like. O que eu tô falando? Então obrigado por assistir esse vídeo. E